Nestes dias, temos destaques extraordinários. Nesses recentes dias, tivemos em destaque assuntos de grande importância para a vida no Brasil e no mundo. Me refiro ao mundo diante da condenação do ex-policial branco do Minnesota, que foi condenado pelo assassinato por asfixia do preto George Floyd. A postura da polícia dos Estados Unidos tem se mostrado extremamente violenta na perseguição às pessoas pretas e pobres. Assim, com essa condenação do ex-policial Derek Chauvin, que terá a pena anunciada depois de 16 dias após o julgamento, faz-se justiça, e mais do que isso, expressa uma simbologia de que a sociedade estadunidense repudia o crime com conotação racista. E isso tem repercussão em nosso país, onde há matanças de jovens pretos, moradores de favelas e periferias econômicas, atacados e dizimados. Já nascem e crescem como suspeitos por crimes pelo fato de terem a cor da pele e pela situação de pobreza. A condenação de Chauvin deveria ser estendida ao sistema policial que o treinou para tais ações. O ex-policial não é culpado sozinho. Suas chefias, o seu sistema ao qual está vinculado, está organizado para essas ações. Assim fica explícito o caráter que expõe a luta de classes que o capitalismo exerce em relação às populações empobrecidas pelo sistema. Condena o racismo, não apenas como uma questão identitária, mas incorporada à luta de classes. Essa condenação demonstra a fragilidade e o desgaste do capitalismo com sua história impostas pelos colonizadores, que fizeram a matança dos milhares componentes dos povos originários de toda a América do Norte, Central, da América do Sul. Na verdade, milhões, milhões de povos originários, de pessoas originárias, depois da escravidão impingida às populações que foram trazidas e escravizadas desde a África. Eles não nasceram escravos, eles foram escravizados, transportados em navios negreiros, com mortes, com sofrimento desde o primeiro momento, aprisionados como se fossem animais. Torna-se indispensável e é preciso superar essa fase de relações sociais e econômicas que marcam nossos tempos. Nos países onde está imposta a maneira de vida ocidental, pautada pelo capitalismo, isso tem que mudar. A mundialização tem privilegiado os conceitos neoliberais. Portanto, no capitalismo, que tem levado às tentativas de implantar governos neofascistas em diferentes países, a exemplo do caso brasileiro. A condenação do assassino de Floyd não deve ser vista como uma vingança pelo crime cometido, mas um necessário respeito às leis e ao adequado processo judicial, indispensáveis para a vida em coletividade. Outro acontecimento internacional que teve enorme repercussão mundial envolve o Brasil e outros países foi a cúpula do clima promovido pelo presidente dos Estados Unidos, Joe Biden, com o objetivo de debater a situação climática do globo, as mudanças climáticas. O governo Trump, os Estados Unidos saíram do acordo global sobre clima. E agora promove nos Estados Unidos o primeiro encontro para tratar do assunto. Mas será no final deste ano que teremos a conferência, a COP, organizada pela ONU, e que se constituirá no momento oficial. Mas esta reunião realizada nos Estados Unidos teve o condão de se constituir na reunião prévia e na demonstração de mudança de paradigma e na visão dos Estados Unidos governantes, com todos os problemas que tem a Biden. Não estou aqui para privilegiar a Biden, mas essa atitude tem que ser valorizada e tem que ser respeitada.
O Brasil foi representado pelo nosso extraordinário presidente da República, Jair Bolsonaro, e pelo extraordinário ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. Ambos tratados com descaso, sem nenhuma importância, a ponto do presidente dos Estados Unidos ter se levantado e ausentado da reunião 10 minutos antes da fala e do discurso de Bolsonaro. Os discursos dos brasileiros foram assumidos compromissos que mais se caracterizam como se o país estivesse arrependido de tudo que tem feito em suas políticas públicas. Na prática, o que tem sido realizado são os desmontes das políticas ambientais e dos recursos hídricos, bem como dos órgãos de controle e fiscalização. Os servidores federais vinculados aos órgãos de fiscalização produziram documentos demonstrando a situação de penúria gerada por atos do governo federal. Nessas condições, como Bolsonaro pretende exterminar o desmatamento ilegal na Amazônia até 2030? Como antecipar medidas que não contam com a estrutura necessária que permita o cumprimento de suas promessas para o mundo? Afinal, ele tem remado contra essa maré. Ficou explícito que as afirmações de Bolsonaro são fantasiosas e não possuem qualquer relação com as suas práticas atuais. Mas o fato de enorme destaque nestes dias para o caso brasileiro é a instalação no âmbito do Senado Federal da CPI da coronavírus, a CPI da pandemia, a CPI do Covid. Os governistas sabem que essa CPI é fatal. Tem motivo suficiente para ocasionar o impedimento do presidente da República e criminalizar alguns dos seus auxiliares, a exemplo do ex-ministro e general do Exército, Pazuello, que pisou sob o nome do Exército Brasileiro, das Forças Armadas. Arrebataram o nome das Forças Armadas Brasileiras. O irremediável para o governo Bolsonaro foi o fato de que fazem parte da CPI, em sua maioria, senadores que possuem uma visão crítica à condução da pandemia no Brasil. Seja pela demora nas providências e nas condições técnicas para atenção aos doentes, nas condições hospitalares, na CPI, nas nossas UTIs, seja pela ausência de testes que me permitiriam o acompanhamento e o controle de pessoas contaminadas, seja pela negação ou omissão na compra de vacinas para se antecipar ao surto descontrolado, seja pela ausência de recomendação para providências de uso de máscara e distanciamento social, seja na recomendação de um kit de atenção preventiva que não oferece qualquer segurança científica no uso. Enfim, há muitos motivos para incriminar a política tida como genocida adotada pelo governo federal. O esforço dos governistas para impedir que o senador Renan Galheiros assumisse a relatoria da CPI, a ponto da deputada federal, Carla Zambelli, ter procurado a justiça para impedir que o presidente da CPI, senador pelo Amazonas, Omar Aziz, fizesse tal indicação. Afinal, o relator da CPI é indicado pelo presidente da comissão. Não há eleição para tal decisão, para tal indicação. Derrotados na justiça, com a derrubada da liminar concedida por um juiz de primeira instância, os governistas terão que amargar o pior do que fizeram ao aguçar os ânimos no enfrentamento. Nesta semana, haverá a primeira reunião da CPI do Covid, após a eleição do seu presidente Omar Aziz e vice-presidente, o senador Randolfo Rodrigues, que foi o propositor da CPI, e que terá Renan Calheiros como relator. O início dos trabalhos, quando veremos a metodologia de trabalho que será adotada, será já na próxima quinta-feira. Apontado pelo economista Paulo Nogueira Batista Júnior, os trabalhos pegarão na jugular do governo federal. E é isso que nós esperamos que seja feito com todo rigor.
Muito obrigado pela atenção, queridos amigos, e até a próxima semana. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.